Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Nesse vídeo, nós vamos aprender a formar palavras com o nome dos animais. Vamos lá? Vamos começar usando as sílabas da família do V, do C e da família do L. Vamos ver o que vai dar se eu juntar a sílaba vá e a sílaba cá. Vamos ler? Vaca. Formou a palavra vaca. Agora eu vou usar as sílabas cá, a sílaba vá e a sílaba lo. Vamos ler? Cavalo. Formou a palavra cavalo. Agora, nós vamos usar as sílabas da família do G, da família do P e da família do T. Primeiro, eu vou usar a sílaba G e a sílaba TO. Vamos ler como ficou? Gato. Formou a palavra gato. Agora eu vou usar as sílabas pá e a sílaba to. Vamos ler? Pato. Ficou a palavra pato. Agora eu vou usar as sílabas da família do B, da família do F e da família do L. Primeiro, eu vou pegar a sílaba bu, agora a sílaba fá e agora a sílaba lo. Vamos ler? Bu, fá, lo. Formou a palavra búfalo. Isso aí, galerinha. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, dê o seu joinha para continuar aprendendo comigo. Muito obrigada por assistir. Tchau, tchau!